Ei, fiel, agora ela vai fazer o meu papel. Daqui um tempo você vai se acostumar, e aí vai ser ela quem vai enganar. Você não vai mudar. Tudo bom, pessoal? Como é que vocês estão? Hoje eu tô aqui de pé descalço, bem menininho, né? Bem moleque, sem cabelo, sem nada, só com um leque na mão. E vou pedir pra vocês se inscreverem no canal, ativarem o sininho de notificação, me seguir no meu Instagram, que é Bruxo Malagueta, me seguir no Facebook, que é Bruxo Malagueta Oficial, e digitarem aqui nos comentários que vocês me amam. Eu sei disso, mas igual é sempre bom ler, né? Vamos lá, pessoal! O que eu vou ensinar hoje? Eu vou ensinar pra vocês como fazer um feitiço pra ele ou ela ficar debaixo do seu pé, certo? Como assim debaixo do seu pé? Né? Para que ele ou ela realmente fique gamado, apaixonado, desesperado, chamando, te querendo, desejando e tudo e mais um pouco, tá? Eu tô de pé descalço aqui, né, gente? Não foquem a câmera no meu pé, por gentileza, né? Mas como é que eu faço esse feitiço? Você vai precisar de um tecido estampado, tá? Com rosas, uma caneta vermelha e três fitas, uma rosa, uma vermelha e uma branca. A fita vermelha é a paixão, a fita rosa é a amizade, porque não dá pra ter um relacionamento sem paixão e sem amizade, né? Equilibrado, o amor ou enfim. E a branca é a paz, né? Tem que ter um relacionamento completo. Como é que vocês vão fazer? Vocês vão pegar o pé direito e vão escrever aqui, ó, um amor, o crush de vocês, tá? Rafael Grande Axé. É um dos produtores, gente, aqui. Não sei se fala produtora, não sei. Aí vocês vão fazer o quê? Vão colocar no pé e vão dar um nó. Deu um nó, tá? Pode dar três nós. Deu os três nós. Aí vocês vão pegar as fitas. Pega as três de uma vez só. Se vocês quiserem trançar, pode trançar a fita. Aí enquanto vocês trançam, vocês podem ir pedindo para alguma entidade que vocês tenham devoção. Eu gosto de fazer esses feitiços com Exumirim, porque Exumirim é travesso, né? Exumirim vai e busca, né? É sempre assim. E é uma coisa muito rápida. Para vocês terem uma noção, ele já tá me mandando um beijinho para mim aqui de trás das câmeras. Então, fiz aqui e amarrei. Amarra por cima, tá? Amarra por cima, dá os três nós, tá? Tá, dei os três nós e tô com um pano amarrado no meu pé, com os três nós e tudo mais. Aí você vai se levantar e você vai pedir, tá? Você vai pedir pra entidade que você, né, tá utilizando. Exumirim, por exemplo. Ah, eu peço, bate três vezes o pé no chão, né, com o nome da pessoa embaixo, tudo amarrado ali, e fala, eu quero fulano atrás de mim, rastejando nos meus pés, implorando meu amor, debaixo do meu pé direito eu te amarro e aí por diante, tá? Fez isso, vocês vão dormir, tá? Tranquilamente, no outro dia de manhã, vocês vão retirar, e quando vocês estiverem próximo ou perto, ou dobrando a esquina, enfim, e ver a pessoa, vocês batem o pé três vezes e vão lá falar com a pessoa. Ele vai ficar bem gamadinho, bem carinhoso, bem apaixonado. É bem legal de fazer e é fácil, tá? O tecido vocês vão encontrar na loja de tecidos, tá? Tem tecido estampado, é só pedir. Eu quero um tecido com estampa de rosas, não importa qual é o tecido. E pega um pedacinho ali, vocês vão achar facilmente. As fitas também, e aí fica essa coisa meio indígena, né, gente? Mas dá certo, tá bom? Não se esqueçam de me seguir nas minhas redes sociais, não se esqueçam de parar de transitarem de moto na frente da minha casa enquanto eu gravo, e eu amo vocês. Mais uma vez o Bruxo Malagueta dando dicas pra melhorar a sua vida.